Oi. Oi, boa tarde. Desculpa o meu hiper atraso. Eu me programei, mesmo assim, eu fiquei muito mais tempo no trânsito do que eu esperava. Então eu peço 2 minutos para eu arrumar meu computador e daí a gente já começa, tá bom? Desculpa. Agora sim. Posso começar? Tá valendo? Oi, pessoal, boa tarde. Eu sou a Michele. Eu sou gerente de parcerias para Vertical de Criadores no Facebook. Quem aqui, só para eu ter uma ideia, é criador de conteúdo. Ai, bastante gente, maravilhoso. Quem aqui já criou conteúdo para o Facebook? Gente, amei, obrigada. A ideia hoje é contar um pouco como que o Facebook vê todo esse ecossistema de criadores, contar um pouco das oportunidades que existem para vocês dentro da plataforma, contar novidades super fresquinhas que acabaram de sair e dividir algumas dicas de como dar certo o conteúdo dentro da nossa plataforma. Primeiro, antes de a gente começar, eu queria contar para vocês um pouco a missão do Facebook. Então, o Facebook é uma rede social, a gente tem como missão dar às pessoas o poder de criar a comunidade e aproximar o mundo. E vocês, como criadores de conteúdo, vocês conectam com pessoas todos os momentos, no momento que vocês estão sendo autênticos, vocês estão criando o conteúdo de vocês. A voz de vocês está impactando um grupo de pessoas e esse é o nosso maior objetivo, é que vocês gerem conversas que vão ser significativas para todas as pessoas que têm os mesmos interesses que vocês. A nossa comunidade, quando a gente fala dos criadores dentro da plataforma, ela é muito forte e a gente quer que cada vez ela cresça mais e mais. Então, cada vez que vocês compartilharem a voz de vocês, a autenticidade, o conteúdo original, melhor vocês vão se desenvolver e conectar com pessoas. Vocês vão ver que eu vou repetir muitas vezes, conectar, conversa, engajar, porque isso é o que a gente mais quer dentro da nossa plataforma, que vocês conectem com as pessoas que estão interessadas no mesmo conteúdo que vocês estão criando. Aqui são alguns exemplos de criadores que estão tendo uma performance bem significativa e se destacaram usando alguns nossos recursos e pensando na criação de conteúdo para o Facebook como plataforma de vídeo. Então, a Camila do Sal de Flor, ela já está desenvolvendo conteúdo há muito tempo na plataforma, ela é um dos maiores canais de receitas que a gente tem. O Carlos tem um grupo super ativo que ele conecta com os fãs, ele faz perguntas quando ele vai criar vídeo novo, ele traz novidades do que está acontecendo na vida dele, atualizações é o jeito que ele está super próximo dos fãs. E a Natália, do Cozinha Fit Fat, que está explorando a plataforma de uma forma diferente, engajando com fãs que querem se conectar com conteúdo premium que ela cria através de ferramentas de apoiadores. Eu vou falar um pouquinho disso para vocês mais para frente. Antes da gente começar a falar de conteúdo no Facebook,
tem a grande mito do newsfeed, né? O que, que é o newsfeed? Então tem várias pessoas aqui olhando pro celular agora, falando, putz, que saco, alguém falando de conteúdo que eu já sei. Mas quando vocês estão olhando o newsfeed de vocês, vocês estão tendo uma experiência totalmente personalizada. Cada newsfeed é diferente porque o que você está consumindo de conteúdo vai direcionar o conteúdo que você recebe na plataforma. Então, pensem nisso quando vocês estão criando, mas também quando vocês estão consumindo. É importante vocês terem essa mentalidade de como o newsfeed funciona. Além do newsfeed, tem também uma nova aba dentro do Facebook, que é onde você, todo o ecossistema de vídeo acontece, que é o Facebook Watch. No Facebook Watch tem uma linha do tempo própria, que todos os vídeos que são relevantes para o seu consumo estão disponíveis, e também tem uma lista de reprodução, que as pessoas que seguem o seu conteúdo podem consumir direto quando elas seguem a sua página ou seguem o seu conteúdo. Uma coisa muito importante para falar para vocês é que, recentemente, a gente, o Mark Zuckerberg publicou e anunciou publicamente que mais de 75 milhões de pessoas estão conectadas no Watch de forma ativa todos os dias, e 20 minutos de conteúdo é exibido no Watch todos os dias. Então, 20 minutos é muito tempo, né? Tem muita gente que pensa assim, o Facebook é ótimo para eu criar aquele conteúdo de um minuto, aquele conteúdo viral que vai ser super rápido. As pessoas estão sim consumindo conteúdo de longa duração dentro da plataforma, elas estão assistindo conteúdo por mais tempo, e é muito importante vocês pensarem nisso quando vocês estão criando toda a estratégia de vídeo que vocês estão colocando dentro do Facebook. Dicas importantes quando vocês estão pensando no newsfeed. Pensem na comunidade de vocês. Quando vocês criarem o vídeo, pensem em como os seus espectadores, os seus fãs vão ser fiéis a esse conteúdo. Eles vão voltar para assistir na semana seguinte? Eles vão até a sua página buscar o seu conteúdo? E lembrem da duração do vídeo. A gente cada vez mais está priorizando na nossa plataforma os vídeos que têm uma duração mais longa. Por quê? Os vídeos com duração mais longa, eles têm um tempo maior para você entregar a sua mensagem. O storytelling, ele fica mais rico, ele é mais, ele acontece de uma forma mais construtiva. Então, é deixar um pouco esse momento da informação rápida para a informação informativa, para o vídeo informativo. Três tópicos que eu vou falar com vocês hoje: como gerenciar a presença de vocês, como vocês podem desenvolver o negócio de vocês, porque criar conteúdo é um investimento, vocês precisam de uma monetização para poder criar esse conteúdo de uma forma sustentável, e como vocês podem crescer a comunidade de vocês para ter mais oportunidades, não só de negócio, mas de conexão com quem está interessado nos assuntos que vocês falam. Eu não sei se todo mundo sabe, mas a gente tem um portal que é onde a gente coloca todas as notícias, melhores práticas, casos de sucesso para o universo de criadores de conteúdo. É o nosso site do Facebook for Creators, então quem quiser tirar uma fotinho, quem não conhece, quiser... Ai, já passou! E quiser conectar, é facebook.com/creators. Estou levando choque. A gente tem três ferramentas que ajudam vocês a gerenciar a presença de vocês na plataforma. A primeira delas é o Creator Studio, que é um hub que vocês conseguem ver todas as informações da página de vocês, de diferentes páginas que vocês gerenciam, desde a biblioteca de conteúdo até os insights, monetização. Tem o Rights Manager, que é toda a parte de gerenciamento de conteúdo, onde vocês podem proteger o conteúdo que vocês estão criando dentro da plataforma. Vale tanto para o Facebook quanto para o Instagram. E o template de vídeo, porque a gente ouviu muito dos nossos parceiros que a página do Facebook, ela não estava direcionada para os criadores de conteúdo. Então você entrava na página, tinha texto, foto, e daí depois alguém achava o vídeo de vocês. O vídeo template, ele foi pensado para criadores de conteúdo com foco em vídeo. Então você entra nesse template, você já vem um vídeo em destaque, uma playlist, e eu vou mostrar um pouco para vocês como que aparece na plataforma.
plataforma. Começando pelo Creator Studio, eu vou fazer um... A ideia não é ficar passando pela ferramenta, mas de tudo que eu vou contar para vocês hoje, eu acho que isso é uma das coisas mais importantes e que vai mudar o jeito que vocês se relacionam com a plataforma pensando na gestão do conteúdo de vocês. O Creator Studio, você acessa a partir das ferramentas de publicações e essa é a carinha dele na página inicial. Então, ele mostra avisos de prioridade. Então, o seu post que está programado vai ser publicado. Você tem uma oportunidade de ganhar mais dinheiro porque você não ativou os seus anúncios. Os posts que você publicou, todas as partes de integração dos seus insights, então você já consegue ver as informações da sua página já no, de imediato. E também os cartões de integração, tipo, aqui tem uma novidade de um produto que pode ter a ver com o seu conteúdo, aproveite esse novo recurso. Vocês conseguem trabalhar toda a biblioteca de conteúdo de vocês. Uma caixa de entrada unificada, que vocês podem responder os inbox, os comentários do Facebook e os comentários do Instagram. E essa aba ela é muito importante, porque, que nem eu falei no começo, a gente vai falar de conversa, a gente vai falar de conexão, e essa é a hora que vocês vão poder se organizar para falar com a comunidade de vocês. A parte de monetização, então eu vou falar um pouco dos nossos recursos de monetização. No Creator Studio vocês vão poder fazer a gestão de toda a parte de intervalos comerciais dentro da plataforma e entender se vocês estão elegíveis ou não de acordo com os critérios que o Facebook estabeleceu de monetização. Vocês conseguem fazer o controle do Rights Manager, colocando as regras que vocês querem para fazer o match de conteúdo. Então, quero proteger meu vídeo por 30 segundos na parte de áudio e vídeo. Ou quero só proteger o meu vídeo. Pode ser 15 segundos. Se alguém usar, eu vou dar um takedown ou eu só vou ser alertado para conversar com essa pessoa depois. E a gestão das páginas. Além disso, a gente tem uma ferramenta de criação que é uma coleção de sons que vocês podem usar gratuitamente, que já são trilhas brancas que podem ser postadas no Facebook e no Instagram. São efeitos sonoros e trilhas que vocês podem usar a qualquer momento. Vocês podem acessar o Creator Studio a partir do facebook.com/creators/studio. Essa ferramenta, ela vem como parte do nosso pacote de soluções para criadores que a gente considera uma boa gestão, para você ter entender como está a sua comunidade, a performance dos seus vídeos, toda a parte de proteção de conteúdo, porque vocês querem que o vídeo de vocês, o conteúdo que vocês estão criando seja valorizado e que você tenha o reconhecimento do conteúdo que você está criando, e a parte de monetização. O Rights Manager, para quem tiver interesse em aplicar e usar essa ferramenta, vocês podem aplicar pelo site facebook.com/rights_manager/apply. E o modelo de página de vídeo tem essa carinha aqui. Então, vocês conseguem ver que... Não foi. Foi. Aqui tem os vídeos em destaque, mais para baixo ficam as playlists e assim o comportamento de consumo de vídeo ele fica mais natural, mais orgânico por parte do usuário e o conteúdo de vocês é destacado como merece ser. Essas três ferramentas, junto com o vídeo template, elas fazem a gestão de vocês dentro da plataforma mais completa e vocês estão preparados para ter uma boa performance. Falando de comunidade, a gente entende que o Watch e os grupos nas páginas são as melhores fontes de vocês engajarem com a audiência de vocês. O Watch, como eu falei para vocês, é a nossa aba de vídeo, que tudo o que é conteúdo de vídeo fica faz parte dessa aba, né? Fica direcionado ali. Então, tem a parte de lista de reprodução, que são as páginas que cada pessoa segue, e tem também os vídeos recomendados para você. É uma ótima ferramenta de descoberta de conteúdo. A gente recomenda que vocês falem com os espectadores e fãs de vocês, que voltem para assistir o conteúdo de vocês do Watch, que se inscrevam no conteúdo de vocês através de seguir, porque assim vai aparecer na lista de reprodução deles e esse comportamento também é valorizado na distribuição de conteúdo como boa prática.
Os grupos são as ferramentas de conexão entre comunidades. Mais de 1 bilhão de pessoas usam grupos todos os meses para criar comunidade de conexão. Alguém aqui tem um grupo dentro do Facebook? É dono de um grupo no Facebook? Pode levantar mais alto. Legal. Alguém aqui não participa de grupo no Facebook e nunca ouviu falar? Todo mundo abaixou a mão. Então, assim, eu acho que dentro do Facebook é um dos recursos que a gente tem, que é mais atrativo e que onde as pessoas têm mais troca. Então, desde o grupo do bairro, onde as pessoas se ajudam, até grupo de festas e vendas e compras e até dicas de criadores. Tem um grupo de criadores da língua portuguesa que eu vejo que as pessoas trocam muita informação. Então, é um lugar para vocês se conectarem. Vocês podem fazer um grupo dentro da página de vocês e ter essa troca com a comunidade de claramente. Eu falei tudo isso. Algumas dicas é que vocês podem incluir alguns fãs ou outras pessoas para moderar o grupo de vocês, não precisa ser feito só pelo administrador da página. Vocês podem colocar regras nesse grupo, o grupo pode ser fechado, pode ser aberto, mas o mais importante é ter uma regularidade nessas postagens. Um exemplo de um grupo que está indo super bem e que é super ativo é o da Bruna Vieira. Ela posta com bastante frequência no grupo e ela tem uma troca muito grande com as meninas e meninos que seguem o conteúdo dela. A gente tem um recurso também de assistir o conteúdo em conjunto, então é mais um recurso de comunidade que qualquer pessoa, a qualquer momento, independente se é um criador de conteúdo, se é um usuário normal, pode começar um watch party. O que é um watch party? É quase que um momento que você convida o seu amigo para assistir um vídeo do Facebook junto com você e toda a parte de comentário acontece em tempo real, como se fosse um vídeo ao vivo. Então, você junta várias pessoas para assistir o mesmo vídeo. Isso pode acontecer desde tipo uma maratona de vídeos da sua página. Pode ser, vamos assistir a transmissão do Oscar junto. Isso é uma hora que você se envolve com as pessoas, não necessariamente estando fisicamente com elas. E é um dos pilares que a gente tem dentro do vídeo do Facebook para trazer a comunidade para o ambiente de vídeo. Monetização. A gente anunciou hoje de manhã um novo recurso de monetização no Brasil. Então, a partir de hoje, todos os criadores e pessoas que criam conteúdo para o Facebook, que tem mais de 10 mil seguidores, que não fazem nenhum tipo de conteúdo que é contra as nossas políticas de brand safety e que tem um volume de 30 mil visualizações de 1 minuto nos últimos 2 meses, vão poder monetizar os vídeos no Facebook. Esse recurso chama Ad Breaks. Vocês conseguem fazer a inscrição, ativação desse recurso através do Creator Studio. E a partir de hoje, pela primeira vez, criadores vão poder monetizar dentro da plataforma. O modelo é de revenue shares, 45% fica para a empresa e 55% fica para o criador. Então, depois de muito tempo, a gente ouviu a nossa comunidade de criadores, a gente está trazendo essa solução para o Brasil e a gente espera que vocês possam desenvolver o negócio de vocês de forma bem sucedida. O Branded Content é uma outra ferramenta que a gente tem de monetização, que é o conteúdo de marca. E a gente tem algumas boas práticas, que é marcar a marca que você está trabalhando junto, porque isso é uma forma de ser transparente com quem está assistindo o conteúdo de vocês. A marca, quando ela quando tem a tag, né, que é o Shake Hands, ou a parceria paga com, ela tem acesso aos insights desse post, então você não precisa da senha, da print screen, ou dividir dados que não precisam ser compartilhados com uma marca. E as marcas podem promover a postagem de vocês. Então, dentro da negociação que vocês fazem, vocês podem já incluir que a marca vai fazer um impulsionamento de acordo com a ação que vocês fecharam. Aqui é um exemplo da Camila do Sal de Flor com uma ativação do Agisal. E
E aqui é um pouco da carinha e informações do Adbreaks. Então, como eu falei, hoje a gente anunciou o Adbreaks chegando no Brasil. Para você ativar um anúncio no vídeo de vocês, vocês precisam ter... O vídeo precisa ter pelo menos 3 minutos, então vídeos que tenham menos de 3 minutos não podem ser monetizados. É, a partir do minuto 1, o anúncio vai poder ser inserido. O vídeo precisa estar de acordo com as nossas políticas de monetização e ele precisa ter pelo menos, a página precisa ter pelo menos 30 mil visualizações de 1 minuto em vídeos de 3 minutos nos últimos 2 meses. Então, assim, pensem que vocês precisam ter um volume de visualizações e esse volume é de 30 mil visualizações de 1 minuto. Por que que a gente tem esse critério? Se vocês ativarem a monetização para todos os vídeos ou em um estágio ainda muito inicial da página de vocês, vocês podem ter uma experiência que não vai ser positiva e nem sustentável. Então, a gente quer trazer uma forma sustentável de monetização para os criadores de conteúdo dentro da plataforma. Existem outras formas de monetizar enquanto a página de vocês ainda não está elegível, que é o Branded Content. Aqui é um pouco dos formatos que a gente tem do Adbreaks. Então, a gente tem hoje o mid-roll, que é no meio do anúncio, o pre-roll, que pode aparecer, em alguns casos, no começo do anúncio, e o formato de imagem, que é uma imagem que aparece embaixo do vídeo e fica até a pessoa minimizar, ou se ela não minimizar, fica embaixo do post normal. Bom, algumas dicas de como criar o vídeo para o Facebook, né? Eu falei de ferramenta, mas é bem legal vocês entenderem qual é o tipo de vídeo que funciona bem dentro da plataforma, como que vocês podem fazer um conteúdo que vai trazer mais engajamento e interesse para a comunidade de vocês. Então, falando de newsfeed, voltando para o começo, é importante vocês gerarem conversa, é legal vocês serem autênticos, trazerem um conteúdo original e sempre engajar com a comunidade de vocês, pensando naquela tab de comentários. Pensem em conversas que vocês vão fazer através do vídeo. Porque se você vai fazer só um vídeo que vai ser um monólogo, vamos dizer, que a pessoa só consome passivamente, ela não vai fazer parte dessa comunidade, ela não vai ter o interesse de compartilhar, de interagir falando, já aconteceu comigo, nossa, eu queria saber mais desse assunto, como que você fez essa receita. Isso tudo faz a sua comunidade pertencer ao seu conteúdo. Quando a gente fala de storytelling no Facebook, a gente, apesar que para alguns de vocês isso pode ser um pouco básico, mas é muito importante pensar na plataforma que vocês estão criando. Cada plataforma tem a sua especificação e identidade. Então, no Facebook, quando vocês estão pensando no conteúdo para a plataforma, pensa num storyboard que as pessoas vão ter a ação que você está esperando. Já pensa desde o começo no roteiro de vocês, qual que vai ser a frase que vocês vão usar ou a ação que vocês vão fazer que vai gerar essa conversa. Pensa sobre as interações que vão ser significativas que as pessoas vão ter a partir do conteúdo de vocês. Não adianta vocês ligarem a câmera e sair falando se vocês não sabem o que vocês querem realizar com o conteúdo que vocês estão criando. Algumas dicas. A visualização, ela começa a contar a partir de 3 segundos. E são esses 3 segundos que a pessoa tem para continuar assistindo o seu conteúdo ou não no newsfeed. Quando está passando para baixo, os 3 primeiros segundos são os que vão prender a audiência para ela continuar assistindo o seu vídeo. A descrição do seu post vai também chamar a atenção de quem está passando por ele. Então, você dá o contexto do que você está falando, você explicar do que é o seu vídeo, já ter essa ação que você quer que aconteça, vai também ser muito positivo. Se você está trabalhando com outro criador, com um parceiro, marca essa página, porque essa página, a base dessa página também pode ser alcançada através do seu conteúdo, porque essa página
participar já vai saber que você pôs esse conteúdo, vai compartilhar, você vai ter um alcance maior de pessoas. Lembrem que o conteúdo do Facebook, ele acontece em grande parte sem áudio, porque as pessoas estão assistindo durante o dia, então ele começa sem áudio, o áudio pode ser ativado. Então, pensar em legendas, conteúdos que funcionam sem som, porque ele já é autoexplicativo, letreiros no vídeo, isso tudo vai trazer o contexto do vídeo de vocês para quem está consumindo esse conteúdo. Pensem no call to action. Então, vocês, junto com a descrição que vai trazer o contexto do filme, o call to action é o que vocês esperam dessa pessoa. Então, conta pra gente o que você achou. Você já passou por isso? Todos esses tipos de chamada vão ajudar as pessoas a se envolverem mais com o seu conteúdo. E o mais importante de tudo é se divirta. É pra ser um processo gostoso, é pra ser um processo leve, é pra vocês se realizarem como criadores de conteúdo. Então, não se estressem, não deixem isso virar uma coisa que é muita pressão. É para ser legal e divertido. É possível e é uma boa prática pensar nas plataformas do grupo do Facebook como lugares para cruzar o conteúdo. Então, a gente em junho do ano passado anunciou o lançamento do IGTV. Alguém aqui já subiu vídeo no IGTV? Ah, legal. É uma ferramenta muito legal, super interativa, é de aproximação com os fãs, tem um formato diferente do Facebook, o que não quer dizer que não funciona muito bem no Facebook. Então, quando você sobe um vídeo no IGTV, às vezes você tem uma estratégia mais voltada para o Instagram, você pode subir essa publicação e já subir ao mesmo tempo no Facebook. E por que isso é uma estratégia interessante? Porque hoje, com a monetização de conteúdo, se você faz um vídeo no IGTV que tem mais de 3 minutos, a partir do momento que você cruza essa publicação para o Facebook, você ganha a chance de monetizar esse vídeo do Instagram também. A monetização vai ser dentro do Facebook, através da ferramenta de ad breaks do Facebook, que são os intervalos comerciais, mas você vai estar otimizando o conteúdo de vocês e atingindo uma nova comunidade, porque não necessariamente as pessoas que te seguem no Facebook são as mesmas pessoas que te seguem no Instagram. Então, a gente super recomenda que vocês também façam esse cruzamento de plataformas. Isso vale para o post do feed, vale para o Stories e para o IGTV agora com uma opção de monetização também. Vocês conseguem fazer isso tanto pelo celular, né? Essa é a carinha aqui do processo para subir um vídeo no IGTV pelo celular e ativar a publicação cruzada, ou no desktop, que também é possível subir vídeo no IGTV pelo desktop e selecionar para ir para o Facebook. O Instagram pode ser uma ótima ferramenta para ser complementar ao storytelling de vocês. Então, a gente fala muito assim, que o creator bem-sucedido nas nossas plataformas é o que consegue montar um calendário de conteúdo complementar, que ele consegue trazer o storytelling de uma plataforma para outra, de um formato para o outro. Então, vamos dizer, na segunda-feira você faz um live, que é uma super ferramenta de conversa com a sua comunidade. Na terça, você faz um post no Instagram falando do vídeo que você vai subir na quarta no Facebook, na quinta você faz um Stories no Facebook, que também vai estar no Instagram, e na sexta você faz uma enquete dentro da sua página, e esse é o seu calendário de conteúdo. É um exemplo, não é uma fórmula secreta, eu estou mostrando jeitos que vocês podem criar conteúdo e engajar a sua comunidade. Mas quanto mais vocês pensarem em várias ferramentas de forma complementar, com uma programação, toda quarta-feira às 10 horas eu vou subir um vídeo, anunciar isso para as pessoas que seguem vocês, mais engajado e mais envolvido o público de vocês vai estar e a conversa vai acontecer naturalmente. Então, fazendo um recap de toda essa parte de storytelling e do que eu dividi com vocês. A autenticidade vai trazer muito valor para o conteúdo de vocês. Criem conteúdo original, conteúdo autêntico que mostre a voz de vocês. A conversa.
A gente é uma... A gente, o Facebook, é uma rede social que quer que as pessoas se conectem, que elas criem comunidades e que elas compartilhem interesse. Então, usem isso ao favor de vocês. A conversa é uma das coisas mais naturais, né, entre seres humanos. Então, usem isso no dia a dia. Falem com as pessoas que assistem o vídeo de vocês. Elas estão interessadas, elas estão deixando um comentário porque elas se identificaram com o vídeo que vocês subiram. E pensem numa estratégia complementar. Porque se você colocar toda a sua força em uma plataforma ou em outra, você pode estar perdendo o potencial de unir duas audiências diferentes. Lembrando que vocês podem achar todas essas informações no nosso hub, que é o facebook.com/creators. A gente sempre coloca as novidades lá, tem um blog, tem um curso meio online de como vocês podem desenvolver melhor a presença de vocês dentro da plataforma. E não se esqueçam que a partir de hoje a monetização está valendo no Brasil. 10 mil seguidores na página, políticas de monetização sendo cumpridas, 30 mil visualizações de um minuto nos últimos 2 meses e em vídeos de 3 minutos. A gente está vendo uma taxa de 70% de anúncios sendo assistido. A retenção dos vídeos dos criadores que testaram a ferramenta não baixou. A gente está tendo resultados super otimistas. E eu fiquei muito feliz que coincidiu com a data de hoje, porque é muito bom contar para vocês que existe uma solução de monetização dentro da nossa plataforma. Foi um pedido que a gente recebeu da comunidade de criadores muito grande. Eu espero que vocês tenham um bom proveito e consigam desenvolver conteúdo e o negócio de vocês de forma bem sustentável. Super obrigada e desculpa o meu atraso de novo. Levei choques.